mother. Merece muito ganhar o prêmio. A nossa escola merece muito ganhar o prêmio. Tô esperando que o Matéria Rima ganhe. Com certeza que a gente tem fé. Com que a gente ganhar esse dinheiro, a gente vai ajudar todo mundo da nossa escola e ajudar o Matéria Rima. Ah, eu espero, por causa que a gente trabalhou muito com o Matéria Rima e... Ah, eu também, eu fico muito emocionada por isso. Eu espero que a gente ganhe. A gente merece porque a gente fez muito. Igual a Kara falou, a gente fez muito trabalho e a gente merece. Em 2015 nós ganhamos o prêmio nacional, né? Então, Unicef, Aprendizagem que Transforma. E agora em 2018 estamos concorrendo, né, com parcerias em ação com a Escola Deputado Freitas Nova e a gente está aqui, né, na torcida, uma expectativa tremenda. Espero que sejamos vencedores de novo. Boa noite! Muito boa noite! A todas e todos presentes nessa noite que é tão especial. Hoje, gente, é um marco para a 11ª edição do Prêmio Itaú Unicef. Obrigado. É nóis, Ju!
10 melhores do Brasil. Vamos sair dizendo aqui, beleza? 10 melhores do Brasil. E é o seguinte, nós somos o maior número de crianças aqui. Vamos cantar nossas músicas aqui para mostrar que nós é embaçado. Sabe por quê? O mundo é nosso, eu sou criança. Vamos cantar, vamos sair aquela fora. Melhor assim. Quero ver todo mundo. E aí? Para a sua parte, amigo. Se alguém precisar de ajuda, vamos lá. Entrega a ajuda. Vamos lá. Então, medalha de bronze para manter a rima dessa vez.